Bom, Lira, professor Luizá, muito obrigado pela exposição. Agora a gente vai iniciar aqui um bate-papo com algumas questões que eu já levantei para a mesa e eu peço que vocês vão se preparando porque é agora que começa a nossa atividade, de fato. Isso aqui é só um aquecimento para a gente provocar um pouco as pessoas a se mexerem e fazerem os seus questionamentos e a gente começar a pensar de fato a gestão. Trazendo até uma coisa que foi colocada aqui pelo Lira, muitas vezes a gente pergunta, ah, mas como que eu faço isso? E eu gostei da resposta dele, né? Preciso sabedoria do gestor para se pensar como, porque as realidades são muito diferentes e nós não estamos falando em fazer um bolo, né, no qual você pega a receita, você sabe o tanto de fermento que coloca, o quanto de farinha, o quanto de chocolate. E se não for eu cozinhando, dá certo. Agora, a gente está falando de gestão. E gestão implica necessariamente em pensar. Por isso que o gestor não é um robô, ele é uma pessoa que tem que entender esse contexto, entender essa situação, entender os seus servidores, inclusive. Porque uma decisão de um gestor não necessariamente é uma decisão boa para um gestor, não necessariamente é uma decisão boa para outro gestor. Porque o conjunto de servidores e de desafios, de vivências que ele tem é completamente diferente do que o outro gestor vive, né? E faz parte desse trabalho. Eu gosto de ser até repetitivo nisso, mas eu entendo que o gestor ele tem duas características básicas, né? Não vou dizer competência, porque isso são características. Uma, ele tem que ter cérebro. A segunda, ele tem que ter estômago. Cérebro, porque ele tem que pensar muito bem se é isso que ele quer fazer da vida dele. Porque quando você é um técnico, você tem uma determinada responsabilidade, você passa a ser gestor, você assume outras responsabilidades e você tem que encarar isso muito claramente. A minha noiva está insistindo para a gente ter filho e eu estou usando o meu cérebro para pensar bastante se é isso que eu quero, porque eu sei que vai mudar a minha vida. E quando você vira gestor, de fato, muda a sua vida. Muda a sua postura, é uma outra carreira que você vai vivenciar. E o estômago, porque muitas vezes você encara situações que nem sempre são as que você gostaria de lidar. Você não leva só o bônus, tem uma outra parte que também é o ônus. Você vai lidar com conflitos, com insatisfação, por mais que nós busquemos a satisfação de todos, nunca a teremos, isso é um plano ideal, né? Acredito. Então, eu vou começar, inclusive, com essa questão relacionada à satisfação. Tanto o professor Lovisaro como o Lira comentaram aqui que o clima organizacional está relacionado principalmente ao que o Lira colocou como sinergia de resultados, e o professor falou claramente em resultados. Então, ele não é simplesmente a satisfação pura e simples. Não necessariamente um lugar onde todos estão satisfeitos tem um bom clima organizacional, porque pode não gerar um resultado, pode ser apenas um bom encontro entre as pessoas que estão felizes de estarem juntas, conversando durante esse momento de convivência do trabalho. Contudo, tem uma colocação que eu acho que bastante interessante, que é do José Tovoli Júnior, em que ele define o seguinte, que clima organizacional não tem necessariamente a ver com satisfação, é um dos fatores que ajuda, mas ela tem a ver necessariamente com relação de confiança entre as pessoas que convivem dentro daquele grupo, dentro daquela organização, e dessas pessoas com a própria organização. Então, se você sabe que você tem uma boa recepção da organização, você confia nos caminhos impostos, nas causas colocadas pela organização, e a organização também confia no seu servidor, então ela sabe que pode contar com eles. Como que vocês veem essa relação desses termos? Primeiro, a satisfação pessoal e clima, e a entrada desse conceito de confiança. Vou começar pelo professor Luizardo. Ok. Na realidade, né, quando a gente fala satisfação, ela tem que estar relacionada a resultado, porque se a organização, qualquer que seja, não tem resultado, ela não se perpetua, ela não dá continuidade.
E, logicamente, não adianta a pessoa estar satisfeita se a organização não está satisfeita com os resultados que ela tem. E, automaticamente, ela, por mais que ela possa estar num ambiente, às vezes, menos competitivo, um dia aparece uma competição. E essa competição vai colocar ela em risco. Eu sempre falo que organização é o único organismo vivo que tem a sua capacidade de perpetuação ou de regeneração. Nós, seres humanos, sabemos que temos início, meio e fim. Mas a organização ela pode ter início, meio e pode ter continuidade até o sempre, até quando chegar lá. Então, o grande segredo da organização é se reinventar periodicamente. E ela só se reinventa com dois elementos importantes. Eu tenho que ter resultado e esse resultado tem que gerar satisfação das pessoas que estão dentro dessa organização, porque elas que vão provocar a perpetuação, a continuidade dessa organização no ambiente econômico, social, etc. Então, é fundamental que eu pense satisfação no sentido relacionado a aquilo que eu estou fazendo dentro da organização. Por que que eu estou dentro da organização? Se realmente eu estou ali simplesmente para ocupar espaço, não tem sentido, porque isso vai gerar insatisfação. Se eu não estou vendo que eu estou contribuindo, que eu estou conseguindo realizar os meus sonhos, não só os meus sonhos ou os meus objetivos pessoais, mas também, quer dizer, de profissionais, e a gente sabe hoje que grande parte das pessoas, considerando o tempo que a gente tem de vida, né, e ao mesmo tempo o tempo que a gente tem para gastar no dia a dia, né, já que o tempo é a única coisa precisa que a gente tem, você passa a maior parte do tempo dentro de uma organização. Então, se você não consegue ter satisfação ali dentro, isso vai gerar consequências em outros ambientes que você convive. E isso vai gerar um ser humano menos satisfeito e mais amargurado. E isso vai gerar problemas na sociedade e assim por diante. Então, se eu estou dentro de uma organização, eu tenho que estar interessado em contribuir, em buscar resultados. E para que ela possa continuar existindo, eu possa ter satisfação por estar ali especificamente. Lire, como que a confiança entrou nesse processo de reavaliar o clima e trabalhar o clima lá no HC? Olha, é bem interessante, porque a confiança eu acho que é o ponto de tudo, né? Então, e como que a gente trabalha isso? Ainda mais no órgão público, né? É a questão da transparência, né? Eu sempre falo que a transparência, né, e a justiça, ele está acima de tudo. E então é interessante a gente pensar quando a gente fala em transparência. Então, eu passei até por uma experiência interessante logo quando eu cheguei lá, que eu assumi a área de recursos humanos lá, eu comecei a fazer algumas mudanças. E aí uma pessoa me parou no corredor e falou: Lira, mas logo na minha vez... Eu falei: o quê? Logo na sua vez? O que é a sua vez? Não, era a minha vez de ser chefe agora. Então, aí eu parei, olhei e falei: mas qual o critério que tem aí? Logo na sua vez? E havia simplesmente um rodízio, né? Então, eu tenho certeza que não acontece com vocês isso, tá? Então, mas é um negócio que... E aí, a partir do momento que você começa a colocar as regras, você começa a definir regras e você começa a ir contra todo aquele conceito, aquela cultura, minicultura que tem ali dentro, pessoal, aí é muito complicado. Mas o fator, a transparência de chegar, explicar, falar: a partir de agora o conceito é esse, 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 né? Primeiro, para ser chefe, a premissa comum é ter subordinado. Ponto. Logo, quando você faz isso, você já corta mais da metade, né? Porque há áreas com 6 pessoas e 5 tinham cargo de chefias, né? Então, essa é a questão. Mas é importante dizer, pessoal, né, que quando você trabalha isso e você trabalha com transparência e colocando a justiça acima de tudo, pessoal, essa pessoa ela te respeita. Né? Então, eu te digo isso, todas as pessoas que eu tirei cargo hoje lá, eu tenho uma relação muito boa, elas continuam trabalhando, vão na minha sala lá me desejar bom dia e tal, tal, e a relação continua boa porque ela viu uma relação de respeito e de confiança. E se eu, algum momento, nós definirmos a gestão que a gente vai voltar a dar um cargo àquela pessoa que ela mostrou, a gente vai porque ela está atendendo os critérios hoje que existem.
Tá? E um outro ponto importante também, que é muito importante colocar, Thiago, é que é o seguinte, a gente precisa saber o que a gente quer. Qual que você prefere? Ter um chefe justo ou um chefe bonzinho? Né? Essa é uma pergunta. E o chefe bonzinho, né, quantas vezes a gente ouve, mas o cara deixa tudo, o cara sai, não vem trabalhar, não sei, chega atrasado e tal, e o cara não fala nada, né? E o outro se sente injustiçado. E aí é que gera os conflitos dentro da equipe. Agora, quando você tem um chefe que mesmo que vá contra, né, as tuas necessidades e tudo mais, mas você sabe, ele está fazendo comigo, mas vai fazer com outro e vai fazer com outro. Aí entra a justiça. Eu acho que essa relação é fundamental quando você fala num bom clima e aí entra a questão da confiança e a confiança mútua, né, pessoal? Eu acho que esse é um ponto aí para não se estender muito, Thiago. Você falou de transparência. Me lembrei agora de um caso que talvez seja comum ou exceção. Não sei, a gente vai ver aqui com o pessoal. Mas nesses momentos de mudança de gestão que você ressaltou muito bem, que a administração pública às vezes passa, gera aqueles famosos rádio peão, né? A famosa rádio peão, no qual as pessoas vão falando coisas, gerando conversinhas, e aquilo os próprios servidores colocam, como eu vou ter um bom clima organizacional se... eu não sei nada do que a organização pensa e eu fico sabendo tudo pelos corredores. Mas tem um outro lado, que outro dia eu até expus isso numa conversa, que é se é suficiente a transparência e essa fala para resolver esse problema. Por que que eu digo isso? Vamos supor que a gente tem um chefe, ele chega e fala, vai acontecer isso, isso e aquilo. Ninguém vai perder cargo, nada disso vai mudar. Mas o Joãozinho fala lá no café, aí o secretário falou isso, mas eu ouvi falar que isso vai acontecer. A gente não tem como controlar o que as pessoas falam, né? Não tem como controlar isso. Agora, obviamente, a gente pode controlar o que se ouve e como se ouve. Mesmo nesse caso onde, em tese, houve a transparência, nesse caso hipotético, essa rádio peão e essa insatisfação, essa comoção, acabou gerando e vai gerar um problema dentro da organização, porque com certeza as pessoas vão preferir ouvir aquilo que pode ser mais perigoso. Como que vocês pensam isso dentro do clima organizacional, dentro do trabalho do gestor com as suas equipes? Bem, eu acredito que aí o papel importante da gestão é desenvolver a comunicação. E a comunicação não é só desenvolvida através de reuniões, cartas, memorandos, etc. É a relação do dia a dia que você tem com as pessoas. Se você trata individualmente as pessoas, entende como elas... quais são as suas necessidades, quais são os seus desejos, e você possa, mesmo não atendendo, esclarecer, trocar ideias... mostrar para as pessoas o que vai acontecer, o que poderá acontecer, e as pessoas confiarem, passarem a confiar em você. Quer dizer, é importante, então, que o gestor gere um ambiente de confiança e credibilidade. O que vai acontecer? Em vez da pessoa acreditar lá na conversinha do cafezinho, ele vai acreditar no gestor, ele vai lá conversar com o gestor. Mesmo quando esse boato aparece, em vez de ele ficar levando isso para outros, ele primeiro vai buscar quem ele confia, quem ele acredita. E se ele confia no gestor, é a primeira pessoa que ele vai buscar. Então, é um papel fundamental do gestor gerar, quer dizer, confiança e credibilidade no seu ambiente de trabalho, nas pessoas que ele tem, que ele é responsável no dia a dia. E isso é gerado de várias formas. Uma delas é essa transparência, você ser transparente, poder contar corretamente com as pessoas. Outro aspecto importante é você também representar essas pessoas e elas sentir que você está representando. Quando elas têm anseios e você pessoalmente não tem condições de realizá-los, você buscar, quer dizer, quem de direito e representar essas pessoas.
Porque, de alguma forma, se eu tenho um boato aqui, eu vou atrás do esclarecimento. E se as pessoas confiam em mim, eu consigo mostrar para as pessoas que aquele boato não é verdadeiro. É, mesmo que aconteça alguma coisa, é importante a gente sempre deixar claro, né, que essas são fotografias que a gente vai tirando do dia a dia. Até brinco que planejar não é acertar, planejar é você estabelecer uma direção e buscar periodicamente comparar aquela direção com o resultado do dia a dia e aí reformular o seu planejamento periodicamente. Então, a mesma coisa acontece com a comunicação. Quer dizer, eu falo uma coisa hoje com base que num ambiente ou numa visão que eu tenho do momento, com informações, com dados, enfim, que eu obtenho. Agora, as coisas vão mudando, e se eu antecipo, quer dizer, eu tenho acesso, eu vou buscar essas informações, tenho interesse como gestor em buscar essas informações, eu vou, sempre que possível, eu vou estar dividindo isso com as pessoas. E elas vão ganhando confiança e credibilidade em mim como gestor. Então, e essa credibilidade, ela não vem só de eu falar as coisas para as pessoas, vem pelas ações que eu tomo. Então, exemplo, eu falo uma coisa e faço outra, o que marca as pessoas não é o que eu falei, é como ela me percebeu, quer dizer, como ela viu eu agindo. É isso que influencia o comportamento das pessoas. Quer dizer, foi o tempo que a gente falava o seguinte: faço o que eu faço, faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço. Isso não é verdade hoje. Quer dizer, eu tenho que realmente fazer aquilo que eu falo. E, através desse comportamento, alinhado com o meu discurso, é que vai gerando confiança e credibilidade nas pessoas. Um exemplo, muita gente fala, o indivíduo é justo, mas o que é ser justo? Ser justo como gestor é muito difícil. Por quê? Porque, na realidade, cada indivíduo tem suas necessidades. Então, se eu usar um padrão de relacionamento com as pessoas e de ação com as pessoas, eu não vou ser justo, porque tem gente que não vai se adaptar àquele padrão. Então, o meu papel como gestor é identificar as necessidades de cada indivíduo e trabalhar essas necessidades, individualizando o tratamento. Mesmo quando a gente trabalha em grupo, né, em equipe, nós não somos coletivo, nós somos indivíduos ainda. E eu só vou contribuir com a equipe quando eu sinto que a minha individualidade está sendo respeitada dentro daquele grupo. Então, como gestor, eu tenho que trabalhar essa individualidade. Daí a importância do relacionamento, que é o que vai gerar a base da satisfação do indivíduo na organização. Então, a confiança, de fato, é um pilar fundamental para o clima. Até eu só acrescentando aqui uma coisa que você falou, que é problema de receita de bolo, né? E é isso que acontece. Na gestão não tem receita de bolo. Eu brinco, tem receita de salada. Ou seja, eu tenho os ingredientes, pode ser os mesmos, mas o tempero, cada um que dá, é você como gestor. Então, você que tem que dar o tempero, você que faz o tempero. Não é diferente do bolo. Se você não seguir a fórmula, você não consegue produzir o bolo, mas na salada é diferente, você tem os mesmos ingredientes, mas o tempero que é diferente, em função do quê? Porque, como gestor, também você é um indivíduo, então você tem características diferentes, quer dizer, gestor para gestor, mas eu posso criar o molho correto, né, para tempero da salada, de acordo também com as minhas características como indivíduo, tá ok? Ilira, você retratou um processo de mudança significativo no HC. Vocês chegaram a enfrentar problemas como esse, que alguns exercícios de comunicação tinham dificuldade de se sustentar e a confiança foi a solução? É assim, eu sempre digo lá que o principal ponto, né, o principal problema que a gente enfrenta é a comunicação, né? Então, esse é um ponto fundamental. Mas, segundo, quando a gente se pega essa questão, né, como você falou, né, que tem uma influência muito grande, eu sempre brinco, né, eu digo o seguinte: qual o lugar mais perigoso da organização? Né? O lugar mais perigoso, eu digo, que é a mesinha do café.
Né? Esse é um perigo, né? Esse lugar é ali que sai a questão da estrutura informal, ali que sai a questão da rádio peão. Sempre brinco, falei, tome cuidado com a copa, onde toma um cafezinho, bebedouro e tal, que é ali que rola tudo. Né? Então, essa questão, mas aí assim, é interessante a gente avaliar o seguinte, aquele iceberg que nós mostramos aqui. Né? Então, quando a gente entra nessa questão dessa estrutura informal, a gente está falando que está submerso, o que eu não estou vendo, o que eu não enxergo dentro da minha organização. Né? Então, quando você trabalha com esses aspectos aí, e o grande desafio, né, que eu falo, e o professor disse muito bem, né, que eu sempre falo isso nas aulas que a gente trabalha, eu sempre digo o seguinte, né, é um ponto importantíssimo para a liderança é ser previsível, pessoal. E o que, que é ser previsível? Né? O chefe hoje não tem que ser aquele, o funcionário, o colaborador, o servidor, ele tem que saber, se eu fiz alguma coisa errada, eu vou levar uma bronca, eu vou ser advertido, se eu fiz uma coisa legal, eu vou ser elogiado. E o que, que nós temos hoje? Nós temos lideranças que você não sabe, tudo pode sair da cabeça do cara. Então, você faz uma coisa super legal, você vai falar com o cara não dá confiança ou te dá uma bronca. Aí você faz uma coisa, fica com receio, vai falar com ele que você fez uma coisa, ah, não, não esquenta não, tranquilo, fica sossegado e tal. Aí você sai e você fala, meu, isso gera insegurança nas equipes. Né? Então, a questão de ser um líder previsível é fundamental, já foi a época que você tem que surpreender o teu líder, não existe mais isso. Então, dentro desses aspectos, pessoal, é fundamental. E quando a gente fala aqui, né, professor, quando a gente coloca como justiça, eu concordo com o ponto de vista do senhor, mas quando a gente fala justiça, a gente fala num conceito aonde eu tenho parâmetros. Né? Então, quando eu defino o padrão de algumas situações, e não é tudo, é alguma coisa que a gente cria padrão, porque eu concordo com isso também, numa equipe você tem que conhecer a cada um. Ah, eu me dou bem com a minha equipe porque eu trato todo mundo igual. Então, você tá complicado, que não é assim que lidar com a equipe. A equipe eu tenho que conhecer, eu sempre falo, a individualidade tem tudo a ver com o trabalho em equipe. Agora, o individualismo, não. Né? Então, eu sou de uma equipe, eu ouço a opinião de todo, mas a minha sempre prevalece, isso não é, não, assim, não contribui com o trabalho em equipe, mas a individualidade de cada um, sim. Então, eu acho que o principal ponto, se você consegue estabelecer essa questão de confiança, as pessoas confiarem realmente, é que nós não somos acostumados a confiar no chefe, nós não somos acostumados a confiar no seu par, né? Nós temos sempre desconfiado um com o outro. E isso se cria, se constrói, pessoal. E não é fácil, não. É médio e longo prazo. Tá, okay? Teve um ponto que eu achei bastante interessante aqui, que foi colocado pelo professor Luvisaro, a respeito do... que está um pouco dentro dessa discussão que você estava fazendo aí, Lira, a respeito das individualidades. Talvez a gente tenha passado agora... não mais para uma situação de gerir equipes de forma mais geral, mas a gente está falando no momento em que a gente vai gerir as singularidades e as relações dessas singularidades dentro dessa equipe. Como que vocês veem isso? Assim, fazendo uma reflexão rápida, porque se a gente vai gerir essas singularidades, a gente tem que pensar nessas diferenças para dar o equilíbrio de fato, de justiça e garantir que, mesmo que haja diferenças de tratamento, diferenças, elas sejam equilibradas para o bem da equipe, né? Para o bem dos resultados. Como começar com você agora, Lira. Então, eu acho que aí tem um aspecto que entra muito forte, que é uma coisa chamada inteligência emocional. Né? Então, eu sempre digo, quando a gente fala em estilo de liderança, a gente pensa no autocrático, no democrático e no liberal. Né? Então, eu sempre falo, né? Algum pessoal fala, mas Lira, qual que é o melhor estilo? Eu falo, o melhor estilo é o seu. Né? Defina o seu estilo de liderança, né? Com as suas peculiaridades, com o teu formato. Né? E é importante dizer, agora, no meu olhar, qual que é o melhor formato? O melhor formato é o líder situacional. Qual que é o líder situacional? É aquele que sabe agir. Ele tem que ser autoritário quando tem que ser, ele tem que ser democrático quando tem que ser e ele tem que ser liberal quando tem que ser. Que aí entra dentro desse aspecto que você está colocando, né, Thiago? E isso a gente tem que saber lidar com a equipe. Né? E esse é um ponto fundamental. Mas, para isso, pessoal, eu tenho que ter desenvolvido um grau interessante de inteligência emocional. Que é a inteligência de entender tudo isso, a sabedoria de entender as diferenças de cada um e visualizar o potencial de cada um na tua equipe.
A gente sabe, e é muito interessante, né, que tem alguns profissionais que você tem que pedir, tem que ser incisivo, porque se você for muito, ah, faz isso, por favor, meu, você é chefe, fala para fazer, ponto que eu faço. Agora, se você for falar da mesma maneira com ele, com outra, a menina sai chorando da sala. Né? Então, é essa questão que a gente tem que perceber quanto líder. Né? Essa singularidade que você fala em todos os aspectos, a gente tem que perceber. E isso exige uma sensibilidade enorme da liderança, que eu acho que isso é que precisa ser trabalhado e que falta muito. Né? Nós achamos que tratar todo mundo igual é a forma melhor de gestão e não é, pessoal. Eu tenho que conseguir identificar potencial de cada indivíduo da minha equipe e conseguir desenvolver isso. Isso eu consigo como, pessoal? Primeiro, percebendo esse profissional que está na minha equipe, ouvindo ele, né? E dando feedback. E conhecendo, vendo e trabalhando e desenvolvendo esse profissional. Só que, ah, mas como que eu vou fazer isso se 24 horas é pouco para mim e tal? É aí que está a questão, a gente tem que se virar e a gente tem que achar tempo para isso. Né? E uma coisa que eu falo, embora as certificações ela cobra muito, ah, eu tenho que ter registrado 3 feedback ao ano, que não sei o quê e tal, tal, e a gente tem que fazer para atender as certificações. Mas eu, particularmente, não gosto muito disso. O feedback, pessoal, eu acho que é uma coisa natural que tem que acontecer na equipe. Né? Seja na hora do cafezinho, seja na hora que você chega e fala bom dia e já para, percebe que o funcionário não está bem e já dá uma atenção para ele ali, seja quando um entra na sua sala para falar só uma coisinha e você percebe, já senta ele ali, já conversa. Então, eu não preciso, sabe, marcar a hora. Eu acho que isso que é muito complicado. Eu tive a experiência numa área que a área ela seguia todos os padrões e metodologias corretos, professor, de feedback. E hoje é a área que mais dá problema. Né? Nessa questão de relacionamento. Né? Então, assim, não estou questionando os gestores, não estou questionando isso, mas, de repente, pessoal, ficou pragmático. É a mesma coisa aquele menino que fez a coisa errada, a mãe chega para ele, fala, eu vou contar para o seu pai, conta para o pai. O pai chega e fala, olha, é grave o que você fez, às 7 horas eu vou te dar uma surra. Você me avisa, se passar da hora você vai apanhar em dobro. Olha a cabeça do menino, ele tem que olhar o relógio, ficar olhando, esperando dar 7 horas, porque ele tem que avisar que tem que apanhar. Então, é a mesma coisa você marcar um feedback com hora e o cara já, vou levar bronca, vou levar dura, você imagina o restante do dia dele. Né? Então, existem todos esses aspectos aí, que aí eu falo, pessoal, precisa muito trabalhar essa questão, e até é subjetivo a gente falar isso, mas a gente tem que praticar na nossa cabeça, e como eu pratico inteligência emocional? Né? Vivendo, pessoal, acordando a cada dia e passando por todas as dificuldades, engolindo sapo a cada dia na gestão, né? E trabalhando as dificuldades e conflitos, né? Que a gente vai aprendendo isso. É, uma coisa, se vocês tiverem perguntas, vocês começam a levantar a mão que a gente vai organizar para trazer aqui para a discussão, ok? Professor, além desse ponto que você pode colocar, eu queria só fazer mais uma colocação enquanto o pessoal se prepara. Que há os casos de insatisfação crônica, vamos dizer, aquelas que são, independente do que você faça, a insatisfação ela sempre vai prevalecer. Como que a gente lida com essas situações enquanto gestor? Não enquanto uma receita de bolo, mas alguns flashes para a gente refletir aqui, que eu acredito que algumas pessoas podem até conviver com situações parecidas. Logicamente, um exemplo, salário, né? Salário é uma coisa que é satisfação crônica, quer dizer, qualquer lugar que você vai, tanto faz ser no ambiente público como privado, você pergunta se o indivíduo está satisfeito com o salário, a resposta, invariavelmente, é não, quer dizer, não está satisfeito com o salário. Por quê? Porque o valor que você recebe ele está intimamente ligado a uma expectativa, e com uma expectativa de cada um que fazer com aquele dinheiro é individual, uma organização qualquer que seja nunca vai conseguir atender essas necessidades. Então, o que ocorre? O que eu vou fazer, então, para se o nível de satisfação com o salário, normalmente, quando eu pesquiso, é baixo, o que eu vou levar em consideração para poder minimizar isso? Eu vou ter que levar em consideração outros fatores que são importantes também no ambiente de trabalho. Porque se eu limitar tudo que eu faço dentro da organização ao quanto eu vou receber, automaticamente isso vai gerar uma insatisfação
contínua, mas eu tenho outros produtos, e aí cabe ao gestor mostrar às pessoas que, além do salário, existem outros elementos importantes que o indivíduo vai satisfazer ao desenvolver uma atividade. Então, eu não vou conseguir cronicamente resolver esse problema, mas eu vou minimizar o impacto disso no geral. Então, exemplo, eu posso estar fazendo uma atividade que está agregando valor para mim como indivíduo, em termos de conhecimento, em termos de autonomia, em termos de crescimento profissional. E, às vezes, eu fico ligado no salário e não vejo isso, não percebo isso. E aí eu fico amargurado. Por quê? Porque o salário depende da minha expectativa, porque um ganha 1.000 e faz um monte de coisa com 1.000 dentro de uma certa expectativa. Eu ganho 1.000 e não consigo comprar um carro importado. Então, vai ser difícil eu conseguir resolver isso. Agora, o meu trabalho não é só isso. Eu não vivo mais de quase 2/3, né? Mais de pelo menos metade da vida trabalhando para simplesmente ficar insatisfeito. Então, daqui a pouco eu vou ter um ataque cardíaco, um estresse, vou ter problemas emocionais muito grandes. Então, é muito importante que o gestor, quer dizer, nessa relação que ele tem com as pessoas, ele possa discutir e mostrar isso às pessoas. Por exemplo, um elemento importante, o indivíduo gosta de ser reconhecido. Aí o indivíduo faz, de manhã, ele está sentado, chegou antes do gestor. O gestor passa e quase passa por cima da pessoa. Não faz um bom dia, como você está, o que aconteceu, teve problema para chegar no trabalho, etc. É coisa simples. E o momento que eu faço isso, o indivíduo se sente individualizado dentro do processo. Ele sente, olha, eu não sou um número, eu não estou sentado aqui atrás de uma cadeira porque eu sou uma máquina. Eu tenho uma importância para ele. Então, essa importância é fundamental. E aí eu vou me sentindo diferente dentro da organização. Um exemplo, que eu, como gestor, posso fazer tranquilamente, né? Então, a ideia principal é o seguinte: se eu sou gestor, eu tenho que levar em consideração, e isso está até complementando o dito agora há pouco, é que, na realidade, hoje, você lidera, a liderança é situacional, concordo plenamente, e a situação é determinada pelo liderado e não por você. Então, foi o tempo em que as pessoas tinham que se adaptar a você. Então, é você que tem que se adaptar às pessoas. É você que tem que conhecer as pessoas e atuar de acordo com o momento que aquela pessoa está exigindo. Então, aquele momento. Tem momentos que a pessoa está esperando que eu seja autocrata. E, se eu não for, eu vou surpreendê-la negativamente. Tem momentos que ela espera que eu seja um delegador, que eu dê oportunidade, dê autonomia para ela, em função do quê? Da situação que a gente está vivendo. Então, essa dinâmica é o que permite hoje o sucesso da gestão. E é fundamental uma coisa, eu sempre digo, se eu quero ser gestor, eu sou gestor de pessoas, eu não sou gestor de máquinas. E, se eu sou gestor de pessoas, eu tenho que gostar de pessoas. Se eu não gosto de pessoas, eu não posso gerir pessoas. Então, é preferível pedir para ser técnico e não precisar ficar na frente de uma máquina, eu e a máquina interagindo. A máquina não vai fazer nada diferente e eu sei dominar a máquina. Então, se eu quero ser gestor, eu tenho que estabelecer uma premissa importante. Eu preciso aprender a gostar de pessoas. E você, Lira, como lida com a insatisfação crônica? E olha que tem muitas, né? Assim, quando você pega o órgão público, né, você vê primeiro uma insatisfação constante, né? Então, assim, primeiro que a gente tem que trabalhar isso de maneira adequada, né? Então, é interessante esse aspecto que até o professor colocou, que a gente sempre coloca o salário é a principal situação. A questão, quando você conversa e você sente os grupos, normalmente aparece isso mesmo, mas é interessante que, quando você faz pesquisas, o salário nunca aparece como o primeiro item, o segundo, sempre vai aparecer terceiro, quarto item, né, que surge muito como insatisfação. E isso por quê, pessoal?
porque eles entendem que o órgão público, né, já foi o tempo, eu já trabalhei com uma pessoa, sabe, que era muito engraçado, Tiago, assim, a gente trabalhava no Hospital das Clínicas e todo dia de pagamento ela ficava num mau humor terrível, né, e ficava num mau humor terrível, eu brincava, falava assim, pera, porque ela está esperando que ela vai abrir o holerite e vai achar 10 mil reais lá, 15 mil reais, ela não sabe qual que é o salário dela, mas parece que ela criava uma expectativa que abrir o holerite ia ter mais alguma coisa lá, né. Então, ia ter um erro lá. É, não, então, mais, só se fosse o erro do RH, né? Então, assim, mas é interessante, e isso, né, acontece muito dentro do órgão público. E não é só isso, pessoal. Tem essa questão da insatisfação, tem a questão da liderança, a relação de liderança é muito complicada, que é uma insatisfação constante. Qualquer pesquisa que se faça dentro do Hospital das Clínicas, isso falando do Hospital das Clínicas, vai aparecer como principal fator as lideranças, né, a relação dos líderes. E por quê, pessoal? Porque essa questão é cultural. Eu tenho uma cultura que eu falo sempre que a gente tem que acabar com a cultura do clientelismo dentro das nossas organizações públicas, que é o seguinte, que é aquela coisa, eu dou o cargo para fulano e ele vai ficar com o cargo, daqui um tempo eu sei, aí eu não mexo com ele, não faço nada, que um dia ele pode estar lá e aí ele não vai mexer comigo, e aí tal. É a política do clientelismo, a gente tem que trabalhar muito essa questão. E essa questão passa a ser uma insatisfação constante, no sentido porque não é fácil de mexer com isso, não é fácil de trabalhar isso dentro da organização. Porque o único método de dar aumento é dar cargo. E não está ligado diretamente o cargo à competência da pessoa, ou então ao perfil de liderança que ela tem. Então, obviamente, quem vai estar no cargo, ela não está preparado para gerir uma equipe. Então, todas essas questões, a gente vem trabalhando muito, vem tentando criar o perfil de liderança, e a gente vai, a gente está caminhando para pensar na questão da descrição dos cargos. Eu acho que com a autarquia especial também, com o plano de cargos e salários que a gente vem trabalhando, eu acho que vai ajudar muito a gente nessa questão. Porque na hora de migrar, quem vai se encaixar como chefe só vai ser aquela pessoa que preenche todos aqueles requisitos. E muita gente não vai preencher, eu tenho certeza disso. Por quê? Porque está dentro dessa vala que a gente está falando aqui. Né? Então, a gente, primeiro, a gente tem que entender que a gente está num órgão público, e eu sempre falo que a gente tem que trazer as melhores práticas do mercado para o órgão público, respeitando todas as questões e cultura que envolve esse órgão público. Se você quiser implantar na íntegra, você não consegue. Você não consegue porque é um mundo completamente diferente, né? De insatisfações, de resistência à mudança e de uma questão também que eu falo sempre, né? Que é a questão da zona de conforto, né? Então, eu estou na zona de conforto ali, deixa o pessoal ali. E outra coisa que é importante a gente falar aqui, né? Que eu acho que vocês passam por essa experiência, nós precisamos profissionalizar o órgão público. E o que é profissionalizar? Tem uma frase que a gente sempre ouve, ainda mais em final de ano, né? Nós, é aqui o nosso departamento, o nosso instituto, né? Nós somos uma família. É importante ser uma família, mas nós não podemos tratar a nossa organização como fosse o fundo do quintal da nossa casa. E o que a gente vê muito é isso. As pessoas vêm trabalhar esperando o final do dia. Chega lá e até uma coisa que a gente começou a trabalhar, que é a forma de se vestir. As pessoas vêm, colocam um chinelo, uma bermudona e vem e vai trabalhar. Gente, aquele é um local de trabalho, você se veste para... você vende a imagem da organização ali, seja ela hospital, escola, seja ela o que for. Então, a profissionalização é fundamental também. E quando você mexe com isso, você gera uma insatisfação muito grande, né? Emendas de feriado, que todo funcionário traz os filhos... Nada contra, eu sou a favor, a gente vai trabalhar o dia da família no hospital, eu sou a favor disso, mas aí fica o dia inteiro uma criança no computador, a outra no outro, gente, pelo amor de Deus, é uma organização, é uma empresa aquilo, né? Então a gente precisa acabar com essas questões. Eu falo sempre lá isso, eu falei, aqui não é o fundo da casa da gente, que a gente faz o que a gente quer, né? E é por isso que existe a estrutura formal e a informal. E a estrutura formal vem detalhar todas essas questões, essa cartilha que a gente tem que seguir, né? Isso tudo gera insatisfações aí constantes dentro do ambiente de trabalho. Imagino. A gente já tem algumas perguntas. Vamos começar aqui. Depois o rapaz ali da Paula Souza. Só vou pedir que venham, por favor, aqui à frente. E o pessoal não precisa ficar com medo que aqui não tem uma guilhotina, tá? Não tem um alçapão, não vai cair, tá? É super seguro aqui. Eu já falei
nesse ambiente, então não é que fiquem tranquilos. Que errou, cara, tem, abre a... Bom dia, meu nome é Andresa, sou do Instituto de Psiquiatria, uma daquelas bolinhas que o Lira mostrou ali, né, de negócio do HC. E, na verdade, eu me antecipei um pouco, porque a minha pergunta era, primeiro, uma consideração, que eu acho super importante. A gente acabou de passar por uma pesquisa de clima no Instituto de Psiquiatria. E eu acho que a primeira coisa que a organização tem que ter em mente é que a pesquisa de clima, como o professor falou, ela não pode ser engavetada. Né? E a segunda coisa que eu gostaria de acrescentar, e nem ser jogada no colo do RH, porque aí fica o RH, tem que tomar providência com aquilo. Eu acho que tem que ser um engajamento da organização. A minha pergunta era sobre a remuneração, né, que o serviço público culturalmente tem a coisa de assim, ganho mal, então é o motivo que eu me escolho e digo, não vou fazer nada. E que, acho que vocês já responderam como trabalhar isso. E a outra questão que eu acho que é importante, eu gostaria de ouvir vocês nesse aspecto, é que, além do... vocês falaram da coisa da Rádio Peão, mas eu vejo a Rádio Peão também como um fator a ser agregado na organização. Porque essas pessoas que são formadoras de opinião, na sua maioria, né, e a gente sempre vê assim, bom, não tem cargo, mas tem, é um líder, né, tem um monte de gente engajada ali. Então, eu gostaria só de saber da experiência de vocês... que vocês acham que é possível que essas pessoas que são formadoras de opinião e muitas vezes vão trabalhar de uma forma que expõe a organização, né, até contrariando as informações da liderança, se é possível que elas sejam utilizadas de uma forma a agregar valor? Obrigada. Bem, eu considero o seguinte, quando você fala Rádio Peão, é o lado pejorativo, eu chamo isso de comunicação informal clandestina. Resolveu o problema, então, né? Do Peão. Acabou, né? Na realidade, a gente tem que desenvolver a comunicação informal, porque só a comunicação formal é insuficiente. Porque cada um interpreta as coisas da sua forma. E eu preciso ter um momento de trocar informações, discutir com as outras pessoas, verificar realmente se o meu ponto de vista está correto ou não está correto. E desde que isso seja feito num modo salutar, né, com interesse em contribuir, em querer se esclarecer, não tem problema. Agora, quando a gente transforma em comunicação informal clandestina, aí realmente o objetivo principal é destruir, é realmente buscar criar problemas de relacionamento, etc. Outro aspecto importante, né, nesse elemento é a gente considerar o seguinte, né, que o indivíduo em si, quer dizer, o indivíduo em si, ele precisa, quer dizer, colocar o seu ponto de vista. Quanto a gente, mesmo que seja contra, o que ocorre? Se você segrega, e normalmente a tendência nossa é segregar aqueles que são contrários. O que acontece? Ele tem uma opinião contrária, eu segrego. E aí eu gero a oportunidade dele desenvolver a Rádio Peão. Então, o segredo da gestão é você trazer esse indivíduo que é contrário para o diálogo, para a conversa aberta. Por quê? Porque, provavelmente, ele vai ter elementos que você poderá... vai contribuir com o seu desenvolvimento também como gestor. Ele vai permitir você perceber que faltam coisas naquilo que você está tentando implementar, naquelas mudanças que você quer considerar dentro da organização. Então, é fundamental que no grupo, que você não interaja só com as pessoas que pensem como você, que é uma tendência nossa. O que ocorre? Se as pessoas pensam como a gente não vê o mundo diferente. E o contrário permite a gente ver o mundo diferente. E também tira a possibilidade do indivíduo ir para a Rádio Peão, porque aí ele vai falar diretamente com você, questionando. E, ao mesmo tempo, como ele tem o diálogo aberto com você, mesmo que você não é agradável, né? Você tem que, muitas vezes, convencer pessoas que estão contrárias a você, ou você tem que aceitar que você está cometendo um erro
porque ele está identificando esse erro, o que, que ocorre? Isso gera, quer dizer, nessa pessoa, confiança e credibilidade, porque ele sabe que pode discordar e ele não vai ser prejudicado por isso. Quando eu segrego, eu estou o quê? Colocando aquele indivíduo escanteio. Se eu estou colocando escanteio, ele fala, pô, eu sou inimigo do outro, então deixa eu começar a fazer, me defender. Que é o sentido de preservação que o ser humano tem sempre. Então, por isso é importante, o gestor não pode trabalhar somente com as pessoas que pensam como ele, que estão de acordo com o que ele pensa, que concordam sempre com ele, porque um dia ele vai quebrar a cara. Então, é importante que ele traga também as pessoas que estão discordando dele. E aí, com isso, ele vai evitar a rádio peão, ou vai diminuir o impacto da rádio peão. É. Já que eu coloquei o ponto, eu tenho um posicionamento assim, bem claro com relação a essa rádio peão. É porque nem tudo que é informal é rádio peão. Por exemplo, se você chega, você está lá na sua organização, você chega e fala, ah, você viu a máquina de café que colocaram nova, agora você pode tomar café aí no seu andar. Isso não tem nada a ver com a rádio peão, né? Então, eu acho que tem que diferenciar entre o que se fala, né, no nosso cafezinho e qualificar para poder dizer de fato que é a rádio peão. E aí eu acho bastante preocupado também em tratar isso como mero formador de opinião. Tem algumas pessoas que consideram que o líder não é só quem forma opinião, ele tem que ter alguns qualificativos vamos dizer assim, para usar um valor mais moral, bons, vamos dizer assim. Então tem algumas pessoas que falam, Hitler, alguns falam que era líder, mas ele não é líder porque ele não tinha, apesar de conseguir formar a opinião de muitas pessoas, ter muitos seguidores, ele não conseguia agregar determinados tipos de valor para a sociedade. Então, nem necessariamente aquela pessoa que tem uma capacidade de convencer as pessoas, que ela é uma boa pessoa para assumir uma determinada função, e entra muito bem com o que o professor colocou aqui, né? De como que você vai encaixar essa opinião, de como a pessoa pode, de fato, contribuir. E, para finalizar, eu gosto de um cantor que se chama Bezerra da Silva. Ele dizia o seguinte, que se ele fala de você para mim, ele fala de mim para você também. Então, tem um pouco de caráter aí, de quando você entra nesse aspecto qualificativo. A gente não está falando só de comentários, de papo. Tem uma coisa também de, muitas vezes, de denegrir determinadas imagens que não é nem só organizacional, às vezes é pessoal, né? E eu acho que a maior parte é sempre, não é nem com a organização em si, mas é entre os próprios servidores. Lira, tem alguma... Não, eu acho interessante só isso aí, só a gente ressaltar um aspecto, né? Rádio Peão é mais ou menos como a gente fala panelinha, né? A formação de panelinha. Eu falo que a gente não tem panelinha, a gente forma caldeirão, né? Porque o que, que acontece, pessoal? E quando a gente fala olha lá, a panelinha já está indo ali e tal. Gente, quem nunca participou de uma panelinha? A panelinha é um grupo que se dá bem, que vai almoçar sempre junto, que toma café junto, que tem ideias parecidas, né? Então, aí nós classificamos, né, pejorativamente como panelinha. Mas eu digo a vocês, né? É igual aquilo, né? Quem nunca errou, que atira a primeira pedra. Quem nunca participou de uma panelinha, que atira a primeira pedra. E eu tenho certeza que vocês não vão atirar, até porque não tem pedra na mão. Mas essa questão é interessante a gente pensar. E como entra a questão da Rádio Peão, que a gente tem que avaliar, né? O que é e o que não é a Rádio Peão. Por favor. Bom dia. Meu nome é Guilherme, tá? Eu sou diretor da ETEC Polivalente de Americana. É uma unidade até assim, que eu tenho por volta de 200 funcionários, entre professores e funcionários, e quase 4 mil alunos. Só para você ter uma ideia, assim, é bem tranquilo, né? Eu ouvi na sua fala, no Marco Antônio, principalmente para a gente estar utilizando indicadores para se trabalhar a questão do clima organizacional. Eu não sei, eu acho que, pelo menos para mim, assim, é uma coisa muito complexa estar trabalhando com... Porque para medir o clima organizacional, eu sei que eu tenho que trabalhar com muitas variáveis, tá? Desde as variáveis internas referentes à instituição e até dependendo algumas variáveis que são direcionadas ao ambiente onde está inserida a unidade.
Eu não sei, gostaria de ouvir se você tivesse assim, alguns exemplos que pudesse me passar assim, como que se eu posso mensurar clima organizacional dentro dos, das empresas, ambientes, tá bem? Ok. Quer dizer, na realidade é o seguinte, quando você faz uma pesquisa de clima, você vai ter que estabelecer uma série de perguntas, quer dizer, para os indivíduos. E aí você pode relacionar essas perguntas a conjuntos, quer dizer, formar conjuntos. Então, um exemplo, desenvolvimento profissional. Qual o nível de satisfação posso estabelecer? No componente desse índice de clima, de satisfação de clima, um índice eu posso colocar é o nível de satisfação com as pessoas com o seu desenvolvimento profissional. Pego todas as perguntas, aí monto um conjunto de perguntas relacionadas a desenvolvimento profissional. E aí tem o, quer dizer, o nível de satisfação somados e com pesos específicos, eu posso estabelecer o quê? Um indicador que diga, olha, o nível de satisfação do pessoal com desenvolvimento organizacional é 50% da população está satisfeito ou muito satisfeito com isso. Aí, depois, eu posso estabelecer salário, falar remuneração, é um índice que eu posso colocar, porque remuneração é importante. Então, mesmo que eu saiba que o resultado do índice de remuneração vai ter uma conotação relativamente baixa, até por experiência, eu tenho que colocar, porque remuneração é importante, é uma parte importante da relação de trabalho que um tem com a organização. Então, posso colocar um outro item que é remuneração. E aí eu posso fazer várias perguntas. Um exemplo, eu posso fazer uma pergunta, quão satisfeito esse indivíduo está com a remuneração que ele recebe, o conjunto. E depois posso perguntar, quão satisfeito ele está em quando ele compara a remuneração pelo que ele faz, pelo trabalho que ele faz, por trabalhos semelhantes de outras pessoas que fazem em outras organizações específicas. E aí eu começo a verificar que esse índice de remuneração, ele não fica isolado. Por quê? Ele pode falar, não, quando eu não estou satisfeito com a remuneração que eu recebo aqui. Ah, mas quando eu comparo com pessoas que fazem o mesmo trabalho em outras organizações, eu estou satisfeito. Por quê? Porque lá os caras ganham menos do que eu ainda. Então, exemplo, uma coisa que ocorre, né? Aí eu posso, satisfação geral, eu posso ver qual o satisfeito você está na organização e fazer várias perguntas que vão me dar, quer dizer, uma média daquele indicador específico. Aí eu vou supor, eu crio 5, 6 indicadores, satisfação geral, satisfação com o meu gestor, que é importante, satisfação com o nível de comunicação que eu tenho na organização em geral, que é composto por várias perguntas, pego lá 5 ou 6 grandes itens, conjuntos, e no final tem uma média desse conjunto e já posso aplicar, acompanhar isso, acompanhar esse indicador periodicamente. Quando eu coloco esse conjunto de perguntas, eu, de uma certa forma, no processo de desenvolvimento do questionário, eu não coloco isso um abaixo do outro, para evitar que as pessoas coloquem, crie uma tendência. Eu vou colocando no conjunto das perguntas, essas perguntas vão aparecendo isoladamente. Quer dizer, na hora de juntar, quer dizer, a hora que eu faço a tabulação, eu junto, então, o quê? Aquele conjunto pergunta X, Y, Z vai para o conjunto tal. Pergunta A, B, C, D vai para o conjunto tal. E, com isso, eu vou tirando um pouco aquela tendência que pode estar existindo na hora que a pessoa responde o questionário lá de satisfação periódica. E aí, depois, com o tempo, eu vou acompanhando isso, conversando com as pessoas, dialogando, fazendo algumas enquetes ao longo do tempo para poder, de forma assim, aleatória, e principalmente por amostra, para que eu possa entender se a tendência está sendo positiva ou está sendo negativa a seguir. Então, é possível isso. Outra coisa que eu queria fazer aqui, um detalhe, muitas vezes as pessoas que estão na atividade pública, né, em atividades públicas, têm a sensação que organização na atividade pública é uma coisa e organização na atividade privada é outra. Não é verdade. Você tem organizações de vários e vários tipos, mesmo na iniciativa privada. Então, o importante é assim, cada organização é única, não tem duas iguais. Então, as características da organização, elas geram o quê? Elas facilitam ou dificultam o seu trabalho de gestão. É puramente isso.
Se eu estou no serviço público, não é diferente. Por quê? Porque se eu estou no serviço público, eu tenho o quê? Um objetivo. Por que, que eu existo? A primeira pergunta tem que dizer, por que, que eu estou ali? Eu vou prestar serviço para alguém. E quem paga isso? Se no outro lá é o cliente que compra, nesse outro aqui, muitas vezes tem o cliente pessoa física e tem o cliente pessoa jurídica. E cada um tem uma visão diferente da organização. A mesma coisa acontece com o contribuinte, que teoricamente espera que ao reter o imposto, aquele dinheiro venha em torno de benefícios. E eles têm uma expectativa. Então, dentro da organização pública também eu tenho que pensar que eu não vou sobreviver porque eu tenho estabilidade no emprego, nem nada. A gente existe porque tem alguém que consome, porque é alguém que está do outro lado. Se não tiver, quando isso acabar, a gente deixa de existir, ou a organização deixa de existir, independente se você é público ou privado. Mas tem uma coisa, professor Lira, que eu noto assim, que é uma angústia dos gestores públicos, inclusive eu, é que quando a gente fala em pesquisas, ou a gente fala em indicadores, menos indicadores, mas talvez pesquisas, a gente sempre pensa em algo muito grande, porque há um investimento de fato significativo. E às vezes, não é o caso do nosso colega aqui, que é um diretor de uma ETEC com 200 servidores, mas nós temos casos em que uma unidade tem 15, 20 servidores, e é uma preocupação do gestor de querer garantir um bom clima organizacional. Não existem formas, talvez não estruturadas e tão grandes, mas que o gestor consiga, a partir daqueles fatores que compõem o clima, ele consiga pelo menos ter uma percepção se o clima está adequado ou não. Por exemplo, se você tem um alto índice de pessoas pedindo transferência para sair daquela área, isso você não precisa ser um gênio para perceber que algum problema tem lá. Nem que seja um problema de distância, que todo mundo que entrou lá estava inadequado, mas existe um problema. Um alto índice de pessoas se afastando por doenças que são tratáveis, são as famosas doenças de trabalho, seja estresse, de psiquiatria ou até de LER, que você vê que a pessoa está tendo uma má condição. Não existem formas com que o gestor, aquele que não vai ter condição de ter uma grande estrutura de pesquisa, começar a perceber e observar isso e criar, vamos dizer assim, indicadores mais simplificados? Nossa. Eu acho assim, eu acho que a gente tem que se adaptar ao que a gente tem. Né? Não adianta a gente chegar aqui e falar que nós temos condições, ou todos os órgãos aqui têm condições de contratar empresas para fazer pesquisa, isso seria o melhor dos mundos. Né? Onde você vai ter todas as informações, vai ter a base de dados de geração da tua empresa, quanto você tem de geração Y, geração X, né, baby boomers e tudo mais, você vai ter a questão do grau de escolaridade da tua equipe e tudo mais, que a gente não tem. Né? Então, achar alternativas, e uma alternativa que eu já trabalhei isso, Thiago, eu acho que é válido, é você trabalhar com brainstorm. Né? É você fazer, se você tem um grupo pequeno de funcionários e tem poucos funcionários, é você fazer criar a prática de reuniões, né, pegar um flip chart lá e começar a colocar, olha, o que você acha do ambiente de trabalho, o que você acha que tem que melhorar na organização, o que tem que melhorar no setor de trabalho e tal, e todo mundo vai falando, e a partir do momento que o início um começa a ficar mais simples, depois vão falando e você vai anotando ali, de repente você anota ali 20 itens, depois daquele 20 itens, começa a trabalhar, a ver qual que um tem correlação com o outro. Aí, a partir dali, você vai definindo algumas questões e ali começa a criar plano de ação referente àquilo. Vamos reverter esse quadro, então? Vamos trabalhar esses aspectos? E é fundamental a gente dizer, né, que o importante da pesquisa de clima, pessoal, é o pós. Né? E por que o pós? Né? Eu passei por uma experiência de uma pesquisa de clima lá no Instituto Estudo do Câncer, no ICESP, que, assim, nós fizemos a pesquisa, a partir do momento que fizemos a pesquisa, fizemos encontros no anfiteatro, divulgando o resultado para todos os profissionais, quem quisesse estar participando em aberto,
E depois criamos um workshop com as lideranças para discutir, já fragmentado, já a pesquisa de cada setor e cada departamento, e em cima disso criamos plano de ação. E é interessante o seguinte, não adianta criar plano de ação e guardar na gaveta. Pegamos esse plano de ação, né, e aí definimos esses planos de ação, e cada ação que era feita, que atendia aquilo que foi solicitado, a gente fazia uma divulgação. Por exemplo, o item que apareceu muito lá, a questão de refeitório. Aí nós conseguimos, através de muito trabalho e tal, o aumento do refeitório, uma reforma. A gente colocou banner em todo lugar, falou, ó, estamos reformando porque você apontou na pesquisa de clima. Ah, está faltando capacitação e tal. Aí a gente conseguia capacitação e lá na entrada colocava, ó, nós estamos aumentando a questão da capacitação porque você apontou na pesquisa de clima, para dar credibilidade a essa questão da pesquisa. Porque senão, assim, aí eu preencho, faço 50 brainstorm, sento com a minha equipe, conversa, apontamos, criamos um plano de ação e nada acontece. Ele precisa ter o retorno disso, né? E aí Thiago, não precisa ser grandes organizações. Igual o Thiago está falando, em grupos pequenos, se eu não consigo contratar uma empresa, faça você mesmo desta maneira. E funciona, pessoal. A partir do momento que todo mundo se compromete e cria um plano de ação, acompanha e faz isso acontecer, cria um compromisso com isso, essa questão funciona. Porque eu tenho certeza que a dificuldade de recurso é para todo mundo, né? E dentro disso, vocês, pela prática que vocês conhecem, ou até pelo exemplo do HC, quais são as principais ações que o gestor poderia desenvolver já saindo daqui para tentar melhorar esse clima, fora, obviamente, esse brainstorm? Assim, coisas bastante recorrentes. Acredito que principalmente, é a relação do dia a dia. Você sentar com cada pessoa, perguntar para as pessoas. Agora, provavelmente, no primeiro momento que você vai assustar, a pessoa fica com medo de responder, porque nunca viu você fazer assim, né? Você muda o comportamento, o indivíduo acha que tem alguma coisa errada por trás. Mas aí você faz isso recorrente, periodicamente, obtém a informação das pessoas. O grupo é pequeno. Outro aspecto, reúne, que é fundamental, que até mencionei isso quando eu estava falando sobre pesquisa, plano de ação. O plano de ação não pode ser uma coisa mirabolante, tem que ser uma coisa simples. Quanto mais simples, mais objetivo fica e mais fácil é você mostrar para as pessoas que as coisas estão sendo feitas. A ideia sempre é a gente olhar para cima e falar, ah, mas isso é responsabilidade do meu gestor, quer dizer, o diretor ou da instituição, etc. Não, pega aquilo que é responsabilidade sua, que você pode fazer no dia a dia. E aí você mostra para as pessoas que está fazendo. Então, eu pego lá uma ação, coisa simples, que eu não preciso de ninguém, não tem interdependência. Coloco aquilo como prioridade. Ah, tem uma lá que eu dependo de Deus e o mundo. Eu coloco essa como prioridade lá embaixo, porque eu sei que até chegar lá vai demorar muito tempo. Mas se eu mostrar para as pessoas que eu estou agindo, quer dizer, nós discutimos, estabelecemos, como ele falou, nós temos que melhorar, colocar um bebedouro no refeitório, porque todo mundo está insatisfeito com a possibilidade, a dificuldade da gente matar a nossa sede, né? Aí o que acontece? É uma coisa simples, depende de quem? Depende, às vezes, da minha verba que eu tenho lá, depende de mim, eu tomo a iniciativa, não vou ficar esperando muito tempo. Aí eu mostro, está vendo? Isso nós não levantamos, não era uma ansiedade de vocês, está aqui, está resolvido. Então, isso vai gerando confiança e credibilidade, e as pessoas vão contribuindo. E quanto mais, quer dizer, eu desenvolver ações que a participação das pessoas é fundamental para o sucesso dela, eu trago o quê? O comprometimento. Porque se eu levanto que eu preciso fazer uma ação e depende da minha pessoa, eu tenho que estar comprometido para fazer aquilo. E isso vai eliminando aqueles desejos que, às vezes, dependem de Deus e o mundo, e eu não vou conseguir resolver no primeiro momento, que são o que a gente chama. Em qualquer ambiente, a gente sempre trabalha com faltas, quer dizer, a gente nunca tem tudo. Sempre a gente tem alguma coisa faltando. Então, a gente tem que trabalhar com aquilo que a gente tem.
e tentar fazer aquilo melhor. Às vezes, a discussão com uma pessoa, eu pego um recurso que eu tenho que daria para uma coisa e consigo aplicar em mais de uma coisa, porque as pessoas têm ideias. Por isso que eu falei que é fundamental a gente, como gestor, desenvolver a condição para que as pessoas contribuam, tenham contribuição, quer dizer, e valor, contribuição de valor intelectual, quer dizer, que é aquilo que está dentro delas, quer dizer, que eu possa falar, olha, essa é a minha ideia. Ok, e a ideia possa ser o quê? Recebida pelo gestor e trabalhada por ele. Muitas vezes a pessoa dá ideia e o gestor mata na nascência a ideia. E aí, realmente, você vai precisar de uma pesquisa de clima para poder mensurar o resultado, porque aí sim que eu vou ter resultado. Então, eu não necessariamente, a pesquisa é um instrumento interessante para que você tenha um elemento de medição do ambiente organizacional, mas eu posso medir de outras formas, na relação do dia a dia. Bom dia a todos, meu nome é Marcel, eu faço parte da Emplasa, empresa de planejamento metropolitano do estado de São Paulo. Professor, diante até do que o senhor acabou de falar, essa questão do acolhimento do valor intelectual do funcionário, muitas vezes, não só na empresa que eu trabalho, em outras experiências, o que, que acontece? Eu não consegui ainda identificar, assim, exemplo factual, assim, de canais ou situações para promover essa identificação do valor intelectual do funcionário e do seu envolvimento. Por quê? Imagino que outras empresas também já tenham enfrentado isso, essa diferença entre gerações, ou mesmo a dinâmica que tem diferentes visualizações entre diretoria, o RH muitas vezes está empenhado, mas a diretoria trava. E os funcionários, sobretudo, por exemplo, agora a gente teve relativamente recente, foram integrados cerca de 50, 60 funcionários via concurso. E nesse sentido, muitos deles, logicamente, não se sentem à vontade. Diante, pontualmente, de uma atitude que a diretoria tenha de restringir o acesso dele, né, mesmo às vezes com o RH empenhado, a gente não tem isso muito identificado. Eu queria saber a experiência de vocês, até sobretudo como já foi citado, que no momento de mudança de cultura, como, né, o colega também falou, esse pequeno movimento, há exemplos desse pequeno movimento em conseguir achar canais para a identificação disso? Basicamente essa é a minha pergunta. Muito obrigado. Então, essa questão que você coloca, o primeiro ponto que a gente tem que analisar é o seguinte: hoje o grande foco, né, a gente fala de fatores de recursos humanos, e hoje a gente caminha para o RH educador, né? E o que é o RH educador? É o RH onde você desenvolve, né, e que tem como foco principal a questão do capital humano, e o capital humano passa por esse capital intelectual que você está falando. E como que eu vou trabalhar e identificar isso dentro da minha organização? Eu acho que, assim, tem alguns fatores, né? Você falou que ingressou 60 via concurso, são funcionários novos que estão chegando, né? Assim, primeira questão, quando chega, a gente tem que identificar e tem que trabalhar esses aspectos e de que maneira eu aproveito, né, e eu consigo extrair esse capital intelectual. Eu acho que passa primeiramente pela questão da integração, né? Vocês têm integração lá dos funcionários, todo o movimento de integração? Esse movimento de integração é bem importante, foram dois funcionários que vão ter concurso, lá foi feito. Mas o passo adiante disso, porque a dinâmica é muito grande, né? As pessoas que chegam novas, elas vão identificando a cultura da empresa. Nesse sentido que eu coloco, esses pequenos movimentos, achar que mais vai integrar isso à cultura. Ah, tá. Então, o que a gente vê, assim, por que eu citei a questão da integração? Por quê, pessoal? Primeira coisa, eu sempre falo, o RH ele passa por um ciclo, né? E o ciclo ele começa na integração e termina na aposentadoria, né? Então, quando você fala na integração, a integração é o grande canal, primeiro, de identificar, ele me ajuda a identificar o potencial dos meus profissionais, ele ajuda a questão de integrar ele à minha organização e ajuda também a questão de você inserir ele dentro de uma cultura que eu como direção, e eu acho que é uma questão muito importante, eu como alta direção, eu consigo direcionar
né, o que eu quero na minha integração na questão de cultura dentro dessa organização. E, diante disso, a gente tem um conflito aí desses integrantes, desses que entram, com o que eu tenho de cultura dentro da minha organização que já acontece. Né? E aí eu acho que a tua pergunta é como integrar isso, né? Como integrar essa questão. Eu acho assim que o principal ponto, pessoal, e eu falo muito e eu participo de integrações, né? Pela correria a gente não consegue participar de todas, mas o que eu sempre digo é o seguinte: tudo que eu quero de diferente para a organização, todo movimento de gestão diferente, eu falo, gente, eu preciso de vocês para isso, vocês que estão entrando, né? Então sejam vocês o motivador de mudança dentro do setor de trabalho. Eu tenho certeza, eu falo um monte de aspecto bacana lá, que eu falo, eu tenho certeza que daqui 2 semanas, 3 semanas que você vai estar no setor trabalhando, você vai me encontrar e vai falar, meu, esse cara é louco, falou um monte de coisa lá na integração, que eu fui para o setor de trabalho, não é nada daquilo. Né? Então, seja você o motivador desta mudança lá, não entre dentro dessa vala comum, não seja contaminado, seja você o contaminador. Né? E, normalmente, essa pessoa que está vindo de fora, ela vem com a visão diferente, ela vem com capital intelectual diferente, que pode agregar mudança. Mas, para isso, pessoal, ela precisa do apoio da gestão. Né? Então, é importante demais, na integração, que, normalmente, quando você fala integração de funcionários novos, vai o terceiro, quarto, quinto cara lá. A gente já teve experiência disso. O que eu coloquei na integração, todos os diretores tinham que ir lá dar a cara e falar um pouco para valorizar aqueles funcionários que estão chegando, falando, você é importante para o processo de mudança que está falando, o teu conhecimento, a tua expertise é importante para isso. Mas o que, que acontece? Eles mandam o segundo, o terceiro, o quarto dentro da hierarquia lá, porque eles mesmos não valorizam isso. Então, a partir do momento que a alta direção, e você falou uma coisa interessante aqui, né, que eu sempre falo isso, pessoal, a alta direção, ela tem que comprar a ideia. Não adianta você querer fazer mudança sendo que a alta direção ela vai para o outro lado. Né? Tanto que quando eu coloquei aqui mudança de cultura, eu coloquei alta gestão com o funcionário do outro lado. Passa por esse caminho. Né? E aí passa por uma questão também de retenção, de identificação de talentos e como eu reter esse talento com esse capital intelectual diferenciado. Né? Então, assim, é um trabalho muito, muito difícil de fazer, aonde eu tenho que inserir ele dentro de um contexto de expectativas positivas dentro da tua organização. Agora, é muito difícil você identificar talentos, você reter talentos na tua organização, sendo que o teu ambiente é completamente complicado e é adverso a tudo que você está colocando lá como pontos principais. Tá ok. Bom dia a todos. Eu não tenho, não é bem uma pergunta. Eu queria submeter à apreciação dos senhores uma ideia que veio fortalecendo em mim na medida que eu estou ouvindo o que os senhores estão colocando. A questão do reconhecimento, porque parece, assim, na dimensão do serviço público, uma das coisas que as pessoas querem ser reconhecidas. E o reconhecimento, eu percebo como realmente uma questão de reconhecer a individualidade de cada um. Eu quero ser reconhecido no meu potencial, eu quero reconhecido na ideia que eu possa dar. Quando eu falo de reconhecimento, eu quero sair daquela coisa média comum de que as grandes organizações parecem querer colocar os indivíduos. E aí os senhores estão trazendo muito claramente isso. Né? É um dos fatores de clima. E é um fator importante ter um bom clima para que a organização se perpetue, e isso ela tem que se renovar. Se ela tem que se renovar, e a grande questão é o capital intelectual, nós estamos falando de criatividade, não é da reinvenção do indivíduo, de novos padrões, novas formas, e mesmo que a empresa não seja uma empresa que possa mudar seus padrões de trabalho com tanta frequência, a forma como o indivíduo lida com estas questões é importante. E aí eu estou entendendo, a partir de uns tempos para cá, que feedback é importante. Eu concordo muito com o Lira, que feedback é do dia a dia. Ele não tem só um dia de dar feedback, é uma prática que tem que ser dada. Mas o feedback pelo gestor, ele ainda não mostra para o sujeito, para o colaborador, todos os aspectos que estão envolvidos nesse relacionamento, porque tem a questão do autoconhecimento. O que eu quero trazer para os senhores é essa ideia assim: como é que a gente trabalha, desde a integração, a questão de
você capacitar um sujeito para que ele se perceba neste lugar, para que ele comece a reconhecer até quando ele está sendo reconhecido e não percebe. Então, hoje em dia, eu acho que assim, a gente, para falar de criatividade, a gente tem que falar do indivíduo conhecer as suas múltiplas inteligências, inclusive a inteligência emocional. E por isso, em contribuição para a organização. Então, como a gente faz isso? Como os senhores veem isso? Será que eu tô correta de pensar por aí? Na realidade, não. Quer dizer, porque o que ocorre, né? Se você não estimular a pessoa, ela não contribui. Ou, se ela contribui, você mata a ideia, não vai ter criatividade. Então, um exemplo simples. Você é gestor. O indivíduo termina uma atividade, te entrega o resultado da atividade. O que você faz? Questiona, pergunta, verifica, faz ele pensar se existe possibilidade de ele fazer de forma diferente. Como ele pode trazer outro resultado? Você aceita, porque o que acontece normalmente na maioria dos gestores, pelo menos pela minha experiência, é que o indivíduo entrega o trabalho, o gestor pega o trabalho e vai tocar para frente. E, a partir dali, o indivíduo que desenvolveu aquele trabalho não tem mais nenhuma ideia do que vai acontecer com aquilo, com a contribuição que ele deu. Então, ele tem que ser estimulado. Uma coisa importante, que até eu brinco até é o seguinte, falo muito isso nas consultorias que eu faço, o indivíduo vem o seguinte... vem pedir aumento de salário. Então, a primeira coisa, a primeira pergunta que eu faço para o indivíduo, eu pergunto: qual o valor que você agrega ao seu trabalho para você, para que eu possa te pagar esse valor? Se o indivíduo não sabe qual é o valor que ele agrega, eu digo para ele: vai lá pensar, senão não tem aumento. Entendeu? Por quê? Porque, na realidade, se ele não consegue estabelecer qual é o valor que ele agrega, como que eu posso dar aumento para ele? Como que ele pode entender que naquele momento, ele tem razão de pedir o aumento? Então, eu jogo para ele a responsabilidade. Me mostra qual o valor que você tem, qual o valor que você agregou ao seu trabalho. E, a partir daquele momento, eu verifico. Aí eu posso chegar para ele e falar: o valor que você tem está dentro desse limite. Olha, realmente você tem um valor muito grande que eu não estava vendo, Então, isso é importante, é estimular as pessoas a pensar. Quer dizer, agregar valor intelectual é estimular as pessoas a pensarem nos resultados. Um exemplo, até que ele levantou. Lógico, eu poder realmente... Eu tenho que colocar na cabeça que eu posso liderar o meu chefe. Porque liderança não tem nada a ver com hierarquia. Eu posso liderar o chefe. Qual é? Influenciando o comportamento dele. E como que eu influencio o comportamento dele? Agregando valor. Quer dizer, primeiro, eu tenho que usar o meu poder de carisma, o pessoal. Quer dizer, onde o indivíduo tem que acreditar em mim. Quer dizer, se ele não acredita em mim, eu posso ter a maior contribuição do mundo, ele nunca vai usar. Outro aspecto, eu tenho que verificar o seguinte: ele vive de informação. E quais são as informações que eu posso contribuir para que ele possa atingir os resultados dele? Então, a partir do momento que eu como profissional, identifico, ele vai precisar de mim, porque eu tenho a informação que ele precisa para completar o resultado dele. E aí eu vou estar influenciando o comportamento dele. Também eu tenho o meu poder de especialização. Então, não basta eu ser um profissional competente, mas meu chefe não acredita naquilo que eu tenho de conhecimento, ele não tem credibilidade em mim como pessoa. Então, o que acontece? Agora, o que ele precisa da minha especialização para que ele possa vender determinada ideia para os superiores, para o governador, enfim, para os deputados, enfim, que eu preciso mexer, quer dizer, que eu dependo para tomar decisão? É isso que eu tenho que desenvolver. Essa é a forma que tem que mudar. Quer dizer, eu tenho que entender que eu posso influenciar e não esperar. Quer dizer, se eu vou lá, dou de frente com ele, você está errado, você está isso. Eu brinco, ele tem a caneta, então ele tem mais poder do que eu quando eu vou dar de frente com ele. Então, eu só vou conseguir influenciar o comportamento dele ou liderá-lo a partir do momento que eu agrego o meu valor pessoal, que está intimamente ligado a meu nível de especialização importante para ele, o meu nível de informação e o meu carisma, que eu desenvolvo na relação com ele, entendeu?
Vou conseguir tudo? Lógico que não vamos, porque cada situação é diferente. Eu tenho que entender que existem limitações e tenho que estabelecer o que é possível, o que é viável, e não o que é utópico, porque o que é utópico nós não vamos nunca atingir. Então, por isso que é importante sempre estabelecer aquilo que é possível fazer. Eu não consigo chegar lá, mas eu consigo fazer, dar o primeiro passo. Então, eu dou o primeiro passo. É muito mais fácil. Só queria fazer um pedido, porque o material aqui, não sei se é comum, a primeira vez que a gente participa aqui, se em algum canal a gente consegue ter acesso para, de repente, multiplicar, se isso é permitido, do material que você disponibilizar. Normalmente, se o professor disponibiliza, vocês receberão um e-mail posteriormente num ambiente que vai ter tudo isso disponibilizado para vocês. Tá certo. Tá. E só deixando bem claro, o que eu coloquei aqui está muito ligado à sensibilidade, tanto por parte da RH, da empresa e do funcionário. Todas as três frentes, dentro da empresa que eu participei e outras, elas têm essa predisposição em buscar isso. O que falta configurado é esse canal mesmo. Muito obrigado pela atenção de vocês. Falou. Temos mais uma pergunta aqui, por gentileza. E depois a gente tem mais duas pessoas inscritas e vamos encerrar. Bom dia a todos. Meu nome é Raquel Domenichelli. Eu trabalho na Secretaria do Meio Ambiente, na Coordenadoria de Educação Ambiental. O que me despertou bastante o interesse, na verdade, além de tudo que foi tratado, é sobre a questão das reuniões como ritual. A gente é uma forma importante de comunicação, principalmente foi uma demanda, né, da equipe. A gente está exatamente no processo de transformação, de integração, se sentir parte da empresa, saber tudo o que está acontecendo. E a princípio, a gente adotou uma estratégia com, como você disse, a possibilidade que você teve, né, da gestão de atuar de uma maneira diferente, de uma certa forma, essas reuniões são periódicas, né, em dois momentos na semana, sendo uma no sentido de brainstorming para desenvolvimento das atividades, novos projetos, e outra no sentido de acompanhamento, e, a princípio, a forma que a gente está lidando é de acompanhamento individual das ações. Obviamente que isso é possível porque a gente tem uma equipe de cerca de 30 funcionários. É bem diferente dos 4 mil ou outros mil que devem ter nas outras instituições. Mas, de toda forma, a gente adotou uma certa linearidade porque, anteriormente, estava mais valorizada a questão hierárquica do que da atribuição. Então, a gente, para quebrar um pouco essa questão hierárquica e conseguir promover uma maior integração, a gente está fazendo essas reuniões de maneira linear. Então, tanto o gestor quanto a equipe, todos se posicionam da mesma forma, né, individualmente. Só que, com o desenvolvimento dos projetos, em algum momento, a gente vai ter que voltar para as caixinhas no desenvolvimento das ações. Então, é mais uma sugestão, na verdade, dos senhores, de como a gente pode dar continuidade a isso sem, de algum jeito, ter um retrocesso ou vir aquele ranço do valor hierárquico, né? Como a gente consegue manter essas reuniões de acompanhamento semanal, integrando, talvez, os gestores ou todo mundo ao mesmo tempo, sem que o funcionário vá se sentir mais intimidado ou o gestor vá se sentir atropelado se o funcionário falar de uma atividade do centro sem ser ele que fale, mas nessa linha, um exemplo mais prático. Tá. Então, é o seguinte, eu acho que esse é o principal ponto que a gente tem que trabalhar e não requer grandes recursos e nem dificuldades, né? É só a gente criar a prática, né? Então, assim, e isso é importante dizer, por exemplo, você pega a experiência nossa lá, nós criamos um ritual mesmo. Então, assim, eu tenho uma reunião por mês de diretoria corporativa, que somos nós, com o superintendente, onde ele define o que ele quer ver. Não é eu que levo o que eu quero fazer marketing lá, porque normalmente a gente tem prática de fazer marketing na reunião. A gente só pega o que deu certo, né? Então, ele manda uma semana antes o que ele quer ver, que normalmente a gente não sabe. E aí ele manda lá e fala, ó, esse mês eu quero saber como é que está o projeto X. E aí eu tenho que reportar e prestar contas referente a isso, né, e mostra todos os indicadores. E tem essa reunião é mensal, a gente tem a reunião quinzenal com todos os RHs dos institutos, que são aqueles 12 institutos, né, então a gente tem os gerentes, então a gente tem uma reunião quinzenal, e a gente tem a reunião semanal com os gerentes da central,
que somos nós, que é o CGP, que fica a central lá no prédio da administração. Somos em 6 gerentes. E nós temos as reuniões setoriais, que são gerentes com a equipe deles, né? Umas são quinzenais, outras semanais, aí, e a gente tem um cronograma dessas reuniões. E nós acompanhamos essas reuniões. Isso falando de uma maneira mais pragmática. E aí, o que acontece quando você fala? A gente trabalha as ações, então, normalmente, as grandes ações são definidas, quem define, a gente define nas reuniões com a superintendência, aonde isso leva em discussão para os gerentes, e os gerentes sentam para criar o plano de ação, que praticamente você passa por aqueles três níveis, estratégico, tático e operacional. Né? Então, assim, qual que é a prática nossa? Primeiro, a gente tem uma prática, algumas reuniões, de trazer problemas e outros de acompanhamento de projeto. Né? Então, assim, então, cada ação tem os projetos, a gente tem as mudanças de POPs, a gente tem a implantação de POPs, a gente tem um cronograma, aonde mostra o cronograma e lá eu falo, olha, a gente senta lá e fala como é que está isso, como é que está aquilo, como é que está isso e tal, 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 e vai se trabalhando. Então, assim, e nós temos que criar... E nós estamos procurando, que aí entra no que você está falando, como colocar o profissional perto do líder e tal, e ele ter, ficar à vontade para falar e tal e tudo mais. A questão é de maturidade, né? Então a gente vem trabalhando para se criar uma maturidade nas reuniões. E o que é essa maturidade, pessoal? Aonde a gente, eu falo sempre que a gente tem que ser duro com o problema e doce com as pessoas, né? E isso eu falo por quê? Porque a gente tem que parar com essa coisa de reunião só para tomar cafezinho. A gente vai lá para trazer os problemas realmente. Só que eu estou trazendo um problema. Ah, não vou levar porque é da área do fulano, fulano é meu amigo, não posso. Não, é abrir um espaço para trazer os problemas para que todos ali tentem resolver aquele problema. Não ficar apontando, ó, você não fez, a sua gestão é horrível, a minha é melhor e tal. E não tem isso. Então, quando se chega à questão que o conflito faz parte, né, desta reunião e o conflito positivo que a gente fala, num conflito de encontro que ele está falando, esse processo está tudo ok, o fluxo está implantado. Não está implantado, está interferindo na minha área. Como que está implantado? Ah, não, aí o cara já fica 3 semanas sem falar com o outro e tal. É isso que a gente está, e a gente está caminhando para isso, para um apontar, eu não falo falhas, eu falo que é um processo de melhoria, né? Oportunidade de melhoria. Nós temos que ter a liberdade nas reuniões de apontar oportunidades de melhorias para o outro colega, e que isso vai agregar à organização, ao processo como um todo. A partir do momento que a gente conseguir lidar com esse conflito e que saia de lá, saia todo mundo numa boa para tomar café, para almoçar junto e tal, depois até de um debate intenso, ou até mais acalorado, você sair de lá e almoçar junto, eu acho que aí está chegando o grau de maturidade, né? E aí pode ser o meu subordinado, o meu par, o meu superior e tal, não tem problema nenhum de colocar dentro de uma reunião, como a gente agora está fazendo uma reunião expandida, né? Que vai ter, que a gente está anotando, que é todos lá com a gente, é onde a gente vai colocar os problemas e discutir, né? E abrir o espaço e deixar eles tranquilos para colocar os seus problemas também. Então, essa é uma busca por essa maturidade, e quem ganha é a organização. Eu concordo plenamente com o Lira, mas só colocando aqui um aspecto de tática. Um dos grandes problemas dessas reuniões que a gente começa a fazer é que, na realidade, a gente, quando faz um brainstorm, a gente gera uma quantidade X de ideias, até infinita, e depois a gente escolhe sempre as mais complexas, que vão ser mais difíceis de serem implementadas e que têm muita dependência de outras pessoas. E aí o que acontece? Passa um certo período, a gente não consegue implementar ou demora para implementar, a motivação vai perdendo e as reuniões vão se esvaziando. Então, eu acho que aquele pensamento, né? Você pense grande e comece pequeno. Então, estabeleça que as ações que nós vamos atacar são ações, primeiro, que não têm muita interdependência. Quer dizer, eu não dependo dos outros, dependo só daquele grupo que está ali. Segundo, simples, fácil de ser implementado. Então, se a implementação é complexa, fica para um segundo plano. Se ela tem muita interdependência, eu preciso de mais decisões, quer dizer, não depende só da minha pessoa ou do grupo que está presente, ela fica de escanteio. E o que eu ia fazendo? Aí você vai conseguir, periodicamente, primeiro, ver as ações sendo implementadas. E, à medida que você implementa as pequenas ações, as grandes ações,
elas são produtos de pequenas ações. E aí, à medida que quando você percebe, você já está meio caminho andado da grande ação ou da grande mudança que você quer fazer. Então, nada que você pense, quer dizer, lógico que tem que pensar grande, porque você quer chegar lá. Se você pensar pequenininho, você não sai do lugar. Então, o pensar grande, quer dizer, ter uma ideia de que onde eu quero chegar, de uma coisa diferente, inovadora, tudo bem. Agora, para chegar lá, eu vou ter que fazer muita coisa. Então, eu escolho aquilo que é mais fácil, porque o ser humano tem a capacidade de só perceber aquilo que tem impacto. Aquilo que acontece no dia a dia e que normalmente influencia a vida do indivíduo, ele não percebe. Você perguntar aqui, se eu fizer um brainstorm, né? Não vou fazer porque muita gente, né? O que, que ocorre? Você perguntar quais foram os fatos que aconteceram na sua vida que mudaram a sua vida. Eu tenho certeza absoluta que a gente só vai lembrar dos grandes fatos, daquilo que foi marcante. Os pequenos fatos a gente nem lembra, mas eles foram muito mais importantes que os grandes. Então, é assim que a gente tem que começar na organização. Não pode querer fazer coisa absurda, porque aí você tem interdependência natural, aí você tem que convencer o cara de cima, aí o recurso é dado por outro, etc., e ele não chega a lugar nenhum. E aí você perde a motivação ao longo do tempo. Só um exemplo para ilustrar, estava contando aqui para o Lira. Eu engordei em um ano quase 20 quilos por má alimentação, não sigo esse caminho, viu? Sejam educados, alimentação saudável. E o pessoal que não me via há muito tempo, quando me viu novamente, levou um choque, falou, nossa, agora as pessoas conviviam comigo diariamente, o quilo a cada dia que você ganha, você não percebe, né? Você só percebe quando a roupa já não cabe mais. Mas eu acho que ilustra bem isso, de ter que começar e fazer pelo pequeno. Por favor. Bom dia a todas e a todos. Eu sou Jorge, da Diretoria de Ensino de São Vicente. E eu queria colocar alguma questão que influencia, pelo menos na visão, que lá no trabalho a gente discute muito, dois perfis de funcionário que acabam contaminando o funcionamento da estrutura como um todo. Que é aquele funcionário que ele só exerce uma função e já coloca, se colocar para fazer outro, ele não faz. E tem um outro que esconde o trabalho, com medo de perder uma certa importância que ele atribui, que se ele perder aquele serviço, ele não fará outro, e ele perde o trunfo dele, o famoso sentar em cima do livro. Como lidar com esses perfis? E uma outra questão é ligada ao treinamento, né? Normalmente, a estrutura pública sempre fala, olha, não dá para parar para treinar, porque o processo tem que ser feito. E a organização nunca consegue parar para treinar. Só que aí o trabalho não anda porque poucas pessoas sabem fazer determinado trabalho. E aí ela se afoga, ela não faz o serviço. Por conta de um tempo, leva a perda de outro tempo. E isso vira um ciclo que nunca para para treinamento. E quem entra nessa organização fica num barco meio sem direção, porque ele não sabe direito o que ele vai fazer, não tem treinamento, as pessoas escondem o trabalho. Como que lida com isso? Qual que é, de uma forma orgânica, que consegue se, ao menos, remediar essas problemáticas? Então, você relatou algumas situações que a gente passa lá no hospital, né? Então, o que acontece? Eu acho que é assim, a gente tem que criar mecanismos de trabalho primeiro, né? Você tem que incomodar a zona de conforto, né? Até o professor disse um negócio interessante, que ele disse assim, né? Que com um bom clima o líder tem que incomodar também, né? Ele tem que incomodar a equipe. Então, quando você fala nessa questão, nós passamos lá pelas mesmas situações, né? Até tinha uma pessoa, que era muito engraçado, que ela era chefe de sessão, e eu fui um dia ver o que ela fazia. Ela simplesmente olhava na tela, aparecia a máscara, né, do ato lá que tinha que ser feito, e ela pegava, só mudava o nome e botava para imprimir. Ela ficava o dia inteiro assim, só mudava o nome e botava para imprimir, mudava o nome. E aí eu peguei, fui propor novas ações para ela, novas, e aí ela se rebelou, né? E eu falei, olha, não tem jeito, a gente criou uma estrutura, e é importante, eu acho que serve como exemplo para você. O ponto principal aonde pegou foi o seguinte, foi a mudança para nós, tá? Como exemplo, a mudança geral de procedimentos, de POPs.
Então, quando a gente começou a mudar, implantar todas as mudanças, porque a gente fez o antes e o depois, o as is e o to be, né? Então, a gente fez assim, olha, como que é hoje? Sentamos, desenhamos com eles, né? Fizemos. Agora, como é o ideal? Como que a gente vai fazer para diminuir o fluxo de papel, para que torne mais rápido o processo e tal. E dentro desse processo, não tinha jeito, tinha que entrar todo mundo. E todo mundo tinha que, cada um tinha que saber um pouquinho do outro, né? E dentro dessa lógica, quando nós colocamos e as pessoas perceberam que era essa lógica, aí começaram a pedir aposentadoria, né? Uma se aposentou, a outra escapou por aqui, a outra se escapou. Umas pediram transferência, né? Mas essa é a questão. E aí não tem jeito. O cara vai falar, você tem que propor, você tem que fazer um rodízio. Então, diante dessa dinâmica, não tem jeito, né? Ela tem que passar por setores. Por mais que incomodem, por mais que não gostem, a gente tem que aproveitar e mostrar para ela que é importante. E o que ela faz, eu acho que a gente tem que chegar, né? A pessoa que senta... Uma coisa que você falou que é muito importante também é aquela pessoa que ela segura as informações porque na cabeça dela aquilo lhe dá um certo poder, né? Então o que acontece? A gente vê isso muito dentro do hospital. Alô? Dentro do hospital mesmo, lá a gente vê isso. Então, o que a gente tem aqui? A gente tem que trabalhar. A gente tem que trabalhar a questão da descentralização das informações. É trabalhar processos de trabalho. Aquela pessoa, ela tem que estar inserida dentro do processo. E a gente vem dentro de uma cultura que a gente não fala do processo, né? A gente fala da pessoa. Engraçado, a gente queria falar sobre folha de pagamento. Vou dar um nome aqui. É Rose. Rose. Engraçado que tinha até um sistema que chamava Rafael. E eu, depois de uns 3 meses, eu fui saber que o sistema, eu achava que era uma pessoa. Tudo você falava, o Rafael, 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 e era um sistema. Então, nós temos que acabar com isso. A gente tem que despersonalizar e a gente tem que tirar esse foco, esse peso das pessoas e passar para o processo. Então, a partir do momento que você revê processo, você insere essa pessoa dentro daquele contexto e ela tem que participar do desenho desse processo. E, a partir dali, muitas vezes, ela tem uma visão que ela não tinha antes, que ela vê a importância do que ela faz para o que vem antes e o que vai depois. E o que normalmente acontece é você pergunta, por que que você faz isso? Eu não sei, desde quando eu entrei sempre foi assim. 25 anos que a pessoa está lá, né? E ela não sabe nem o que vem antes e o que vem depois. Então, uma coisa que nós fizemos e que as pessoas entenderam e começou a dar uma mexida nesse olhar, e hoje eu acho que praticamente lá todo mundo faz um pouquinho diferente do que se fazia antes e está fazendo e estão gostando, é um ponto fundamental. Nós demos um curso de gestão de processo para toda a nossa equipe, eram 80 pessoas, né? Teve umas que tentaram fugir, tentaram escapar, que era das 8 às 5 da tarde, pessoal. Eram 2 encontros, né? Se eu não me engano, 2 encontros sobre gestão de processo. Por quê? Para a pessoa entender tudo isso. E a gente via que a pessoa não tinha a menor noção do que era um processo de trabalho e nem sabia o que o trabalho dela contribuía para o que vinha antes e o que vinha depois. Então, tem todo esse conceito. A gente fala sempre que existe um modelo mental na cabeça das pessoas. Então, a gente sempre fala, é resistente. Vamos trabalhar esse modelo, né? E vamos tentar mudar e fazê-la perceber que ela pode e que ela é importante dentro desse processo. Na realidade, também só contribuindo, acredito que a ideia de quebrar essa situação é você adotar um modelo de processos, não tem dúvida. Porque o processo permite a pessoa que é responsável por aquele subprocesso, subatividade, ela entender como ela recebe, como ela devolve, como ela entrega para outra pessoa. E aí você poder estabelecer se realmente ela está entregando puramente aquilo que foi determinado ou ela está entregando alguma coisa diferente. E se ela tiver que mudar o processo, ela pode ser instigada a melhorar o processo. E aí você pode mostrar que ela está agregando valor, e ela se sente agregando valor ao processo. Outro aspecto que a gente tem, que é uma verdade absoluta, nunca a gente vai ter tempo para tudo. É uma coisa seguinte, nunca a gente tem, sempre a gente vai precisar. E só existe uma forma da gente lidar com o tempo. Eu sempre falo que tempo só tem débito, não tem crédito. Aquela ideia de falar, agora eu vou recuperar tempo, é mentira. Nunca eu recupero tempo. Passou, perdi. É pior que banco, né? Sempre é negativo. A única forma de lidar com o tempo é priorizar. Então, qual é a prioridade? Se a prioridade é treinamento, vai para treinamento.
É que muitas vezes a própria gestão não estabelece como prioridade o treinamento. E aí o que acontece? Nunca vai fazer o treinamento. Então eu tenho que estabelecer, quer dizer, que existe, é importante, é prioritário a pessoa treinar, vai treinar, mesmo que as outras coisas vão ficar para trás. Por quê? Porque a prioridade é que tem que ser levada em consideração. Porque se você pegar 24 horas do dia, você vai, se você fizer um exercício e colocar tudo que você tem que fazer em 24 horas, no mínimo você vai precisar 48. Então, só existe uma forma. Como eu não consigo criar tempo, eu tenho que alocar. E aí eu vou estabelecendo prioridades. A vida é feita disso. Se você não prioriza adequadamente, você vai ficar insatisfeito. Aí também, você priorizou e fez, isso traz satisfação. Também, se você coloca um monte de coisa, depois você vai ficar com a ideia de que você não consegue fazer. Por isso, prioridade é alocar corretamente o tempo para aquilo que você precisa fazer e que é o importante na sua vida. Basicamente é isso, não tem outra alternativa. Bom, é a nossa última pergunta para a gente concluir. Meu nome é Érica, eu não sou gestora, tá? Não estou falando em nome do local que eu trabalho. Tá. Fundação Procon, mas não estou falando em nome do Procon. Tá. Tá? É só uma curiosidade que o rapaz falou de pessoas recém-chegadas e como lidava com isso, o clima organizacional, e eu observei, em relação a algumas pessoas recém-chegadas, a questão de assédio moral. Como é que o clima organizacional, o teste identifica isso, principalmente porque, às vezes, foca num único indivíduo. Né, e aí os outros já ficam amedrontados também. Como é que vocês identificam como gestores de gestores? Então, aí precisa ver até que foco que você está falando, né, do assédio moral, porque o assédio moral a gente tem alguns caminhos, né? A gente tem hoje o assédio moral, que é do líder subordinado, que antes o grande foco era esse, e hoje a gente tem também o assédio moral com os pares e o assédio moral com o superior também. Tá? Isso é fato, isso eu estou falando, porque hoje eu teria, também tinha essa palestra que a gente ia trabalhar, que deu o mesmo horário daqui também, né, que estão trabalhando lá, e que o outro capítulo era assédio moral, que a gente ia estar falando lá. Então, assim, assédio moral hoje é uma questão muito complicada dentro da organização e a gente vem discutindo muito, né? Por quê? Primeiro, você fala os integrantes, as pessoas que estão chegando, como é que fica a questão do assédio moral. Então, significa, eu sigo do princípio, que essas pessoas vêm com a concepção diferente e estão ou sofrendo ou estão realizando assédio moral, né? Então, é assim, nós precisamos saber muito bem, depois que inventaram assédio moral, pessoal, ficou muito complicado porque tudo é assédio moral, né? Então, assim, se você vai cobrar uma posição de um trabalho, de uma tarefa, de uma coisa, o cara, ó, é o seguinte, ó, você está praticando assédio moral comigo e tal, tal, tal. Então, a gente precisa saber o que é assédio moral, até onde vai a página do assédio moral. E o assédio moral também, pessoal, eu digo sempre, e eu jogo na conta sempre do líder isso. Eu acho, eu sempre falo que o líder, bem preparado, ele consegue trabalhar muito bem essa questão do assédio moral. Né? E seja de todos os lados. Por quê? Porque normalmente, e a gente tem até uma pesquisa disso, que 70% do assédio moral quando chega é do líder com o subordinado. Normalmente é o que chega para nós, é isso. E aí o que acontece, pessoal? Por que acontece o assédio moral? Pela falta de preparo das lideranças. Né? Eu sempre digo isso, eu digo a falta de preparo porque as pessoas que estão numa posição de liderança, ela tem que ter preparo para isso, ela tem que ter conhecimento técnico, ela tem que conhecer processo e ela tem que ter um preparo comportamental também para isso. Então, assim, e nos pares também, isso acontece nas equipes. Por quê? Quando a gente vê as pessoas que estão entrando dentro da organização, a gente passa por isso lá no Hospital das Clínicas, vem entrando uma turma muito jovem, que são as gerações Y. Essa geração Y, ela vem de outra cultura, de outra geração, outro olhar, né? Então, eles são muito mais imediatistas, eles são muito mais impacientes, eles vêm dentro de um olhar que eles não aprenderam, se eles não respeitam os pais, os avós e tal, eles não vão respeitar o nível hierárquico dentro da organização. Então, a tendência a você ter esses problemas de assédio moral, ele é muito maior, né? Agora, cabe o gestor conseguir trabalhar isso. Se eu souber usar para o bem essa questão da geração Y,
que é usar para o bem, pessoal. É pegar tudo o que ele tem de positivo, que é a vontade, é o dinamismo, é a impaciência, é a vontade de fazer, né? A vontade de crescer. Muitos não passaram nem pela experiência, já estão falando, quando que eu vou ser promovido, como é que eu sou promovido, né? Tem essas questões. Então, se você consegue utilizar isso com a experiência de uma geração Y, de um baby boomer e tudo mais, você canaliza isso e o resultado começa a sair. Né? Nós passamos por essa experiência onde a gente tinha metade da equipe tinha lá em torno dos seus 50 anos e a outra metade 28, 27 anos e tal. Deu conflito, lógico, não teve jeito. Né? Mas até o momento onde a gente conseguiu achar o ponto de falar, olha, tudo que você quer fazer e você tem experiência para fazer e você pode contribuir, ela sabe como fazer de uma maneira mais dinâmica, rápida e vai te ajudar nisso. E aí, quando eles começaram a conversar, começaram a ver que todos davam para chegar no mesmo objetivo, aí os resultados começaram a acontecer. Né? Mas a questão do assédio moral é uma coisa que a gente, eu volto a dizer, tem que tomar muito cuidado, porque o assédio moral hoje tem características, né? E as características, e hoje o funcionário, ele usa o assédio moral para não ser cobrado pelos seus resultados, para não ser cobrados, então a gente precisa tomar muito cuidado. E tem um abuso das lideranças também, né? Então, como trabalhar isso? É tudo que a gente já falou aqui, mas a questão de você ter líderes preparados para saber lidar com toda essa situação. É, basicamente é o como, né? Na realidade, se você definiu qual é a responsabilidade do indivíduo, o que ele tem que fazer, qual o resultado que ele tem que entregar, você tem como cobrar. Agora, como você vai cobrar, que está a diferença. Eu vou chegar lá, vou cobrar, porque o resultado é esse, está dentro aqui previsto. Agora, se realmente aí eu uso um comportamento inadequado, independente, né, independente do indivíduo que eu vou atuar, que estou atuando, eu posso dar a conotação de assédio moral. Por quê? Eu posso falar, eu posso ser autocrata, pianinho, ou eu posso ser dar murro na mesa. E eu falo que dar murro na mesa ou gritar com a pessoa não tem nada a ver de autocracia, tem que ver de falta de educação. Então, é um problema de educação, não tem nada a ver com um problema de cobrança. Tem momentos que eu vou ter que cobrar, meu papel é cobrar. Agora, se eu cobro corretamente, exijo do indivíduo aquilo que está previsto, não tem sentido depois ter medo de assédio moral, entendeu? É que, na realidade, o que ocorre é que as pessoas também, para escapar das suas responsabilidades, jogam o que está sendo assediado. Olha, se o gestor agiu corretamente, quer dizer, no relacionamento com a pessoa, na relação com o indivíduo, tratou ele adequadamente, com educação, com cortesia, etc., não tem como dar assédio moral. Entendeu? Então, não pode ter medo de cobrar, entendeu? Se a responsabilidade do indivíduo é entregar o resultado e ele não entregou, você tem o direito de cobrar. Senão você não está fazendo o seu papel de gestor. Né? Durante todo o nosso papo, a gente acabou passando por isso, né? Porque faz parte do gestor, obviamente, cobrar, mas o Lira colocou também muito bem, dizendo que se você está falando em sustentabilidade, não ambiental apenas, mas organizacional, você tira o foco apenas do resultado pelo resultado, né? Você tem que cuidar dessas pessoas. São as pessoas que geram conhecimento para a organização, as pessoas que geram inovação, criatividade, um termo que foi tratado aqui. Se nós somos o corpo da organização, né? E a ideia de corpo organizacional, de organização, é muito interessante. Surge na Idade Média para fazer um comparativo com o organismo. Então, se você trata mal uma parte do seu corpo, bebendo todo dia, uma hora seus rins vão falhar. Então, se você faz isso com a sua unidade, com os seus servidores, uma hora isso para. Isso, de fato, vai afetar o clima organizacional, vai afetar o desempenho, isso vai gerar problemas muito grandes. E eu entendo que uma pesquisa de clima, um trabalho com clima, vai identificar, no caso do gestor que de fato exagera, né? O gestor que aplica, acha que pode tratar o outro com desrespeito, que pode humilhar o outro, para falar na característica básica do assédio moral. Então, isso vai aparecer, e o interessante dessa questão do clima é que ele é um indicador que esse gestor ele é inadequado e ele, de fato, não deveria estar lá posto.
com todas as considerações que nós já conhecemos. Bom, a gente está agora... Sentando aqui, na realidade, quando você fala de gestão, você está falando de gestão de pessoas. Gestão de pessoas é relacionamento. Então, é relação interpessoal. Se a relação interpessoal é saudável, é adequada, não vai ter problema. O nível de satisfação vai aparecer naturalmente. Agora, se a relação do gestor com as pessoas é inadequada, automaticamente o problema vai aparecer, qualquer que seja a organização, em qualquer lugar do mundo. Bom, então vamos encerrar agora o nosso diálogo sobre gestão de pessoas, agradecendo a presença do professor Lovisaro. É um pouco difícil que eu troco o R, eu falo Lovisaro, eu troco um pouco Lovisaro. E o Lira, que é o coordenador do Núcleo de Gestão de Pessoas do HC, agradecendo também a presença de todos aqui. Reforço os convites que eu já fiz anteriormente no início. E, para concluir, principalmente para os gestores, eu acho que é importante a gente destacar que isso daqui também é uma atividade Pense Grande. Vamos transformar, né, a gestão, falar em profissionalização e comece pequeno, né? E isso é uma atividade do pequeno, que nós temos que começar, temos que imaginar uma árvore que começa com uma semente, né, e ver a potência do que nós temos para fazer. Obviamente que depende muito da nossa capacidade de lidar com as condições, ter paciência, ninguém vai voltar hoje agora para o trabalho e a situação vai estar mudada. Não, provavelmente vai estar igual ontem. Mas aos poucos as coisas vão sendo construídas em um rumo um pouco diferente. E principalmente os gestores, né, que às vezes ficam com medo de achar, pô, mas se eu... Aqueles que acham que foi até um alerta que foi colocado aqui, se eu tratar as pessoas diferentes, eu vou estar sendo incoerente no tratamento um com o outro. Não, às vezes você está sendo coerente com essa diversidade. E mesmo que tivesse algum tipo de incoerência, eu acho que isso não é um motivo para nós termos medo. Tem um cantor, Falcão, que ele diz o seguinte: é melhor cair em contradição do que do oitavo andar. Então, não se preocupe com isso, faz parte do processo de vivência e de gestão. As contradições vão nascer, o importante é que a gente não peque e viva na contradição, né? Mas que a gente consiga conduzir os nossos trabalhos buscando o aperfeiçoamento. Muito obrigado mais uma vez e até a próxima. Obrigado.